Olá! Seja muito bem-vindo ao canal WZPJ Informática. O defeito de hoje, cara, é realmente bizarro. O cartão de memória tá gravando, normal. De repente, SD erro. O cartão deu erro no cartão de memória. Eu vou colocar ele para gravar para você ver o erro que dá. Quer ver, ó? Tá normalzinho. Coloquei um cartão aqui de 8 GB. Vou ligar aqui a câmera. Ligou normal, ó. Vou colocar para gravar. Ó. Tá gravando normalmente. Normalmente ela dá essa mensagem de erro com um minuto e pouco de gravação, ela já dá o erro. E aí você não consegue acessar mais o cartão. Ele chega até a salvar o vídeo, mas é complicado. Começa a gravar um vídeo de um minuto e pouco no máximo. Eu creio que seja o quê? O defeito. O cartão de memória está aquecendo, não está dando conta, e aí ele vai e corta o sinal do cartão. Vou deixar gravando e vou falando aqui do lado para vocês poderem entender. O que, que eu fiz? Eu fui lá e comprei um cartão de 32 GB da SanDisk, e ele é tipo 10, ó. Deixa eu ver se eu consigo botar um foco aqui para vocês verem que ele é tipo 10. Olha lá, ó. Tipo 10, ó. Tá vendo? Já está chegando, ó, a quase um minuto de gravação. Já ele vai dar o erro. Presta atenção. O que, que eu fiz? Eu substituí esse cartão aqui. Ele é um cartão tipo 4 de 8 GB. Eu coloquei mais para um uso de teste, gravar alguns videozinhos. Só que ele não comportou. Hoje ele tá gravando até a mais, até, ó. Já tá com um minuto e pouco. E não deu erro no cartão ainda. E esse aqui eu coloquei para substituir. E funcionou beleza. Já cheguei a gravar quase uma hora de vídeo com esse cartão aqui, ó. E não deu problema. Então, se você tem uma máquina dessa, com um cartão tipo 4, igual o meu, e começa a dar problema de erro de gravação, aparece lá, erro de cartão. Ó, já tá dando quase 2 minutos e não deu problema. Vamos parar essa gravação aqui e vamos começar uma nova. Vamos ver se ele vai travar. Vamos colocar para gravar aqui. Vamos ver se ele vai dar o erro. Aparece SD erro, bem no display aqui, ó. E aí não grava mais nada. É um defeito meio revoltante, porque igual agora, por exemplo, deu um minuto e pouco de gravação e ele não deu erro. Às vezes você vai pra rua, tá gravando, o negócio vai lá e pô, do nada, erro no cartão. Vamos aguardar mais um minuto pra ver se ele dá problema. E como eu falei, tava dando esse problema, eu peguei e substituí por esse cartão aqui, ó. É um tipo 10, ele é bem rápido esse cartão. Ó. Olha lá, tipo 10, tá vendo? Aqui já vai se aproximando de um minuto. Vamos ver se ele vai dar o erro. Olha lá. Finalmente deu danado o erro. Aí ele faz isso aqui, ó. SD erro. E pronto. Não grava de jeito nenhum, ó. Hoje ele ainda quis aparecer. Tipo assim, eu vou aguentar um pouco mais porque tá aparecendo no vídeo. Mas normalmente é um minuto de vídeo. Pronto. Travou a gravação. Ferrou com tudo, ó. Já não grava. O que tem que fazer? Tem que desligar a máquina e ligar de novo. E se eu for gravar outro vídeo, o tempo vai diminuindo. Com certeza, agora ele vai gravar com um minuto e já vai dar problema. Então a solução para esse problema de SD erro, ó, é um cartão novo. Você coloca um cartão novo tipo 10. Por que tipo 10? Por exemplo, eu costumo gravar vídeos aqui em 1080 60 frames. Então força bastante o cartão, entendeu? Se eu preciso que tenha um acesso rápido. Então o mais recomendado para vocês seria isso, para esse tipo de problema. Beleza? Espero que esse vídeo tenha ajudado você, pelo menos me ajudou no caso, né, e vai me ajudar no futuro. O problema da GoPro que grava um minuto e para é esse, pelo menos no meu caso foi cartão de memória, beleza? Não se esqueça de se inscrever no canal, vai ficar mais 2 vídeos no final desse vídeo e a gente se vê na próxima. Valeu!